todos, né? Só que hoje no verde, no caso é a batata doce. Aê! Um gol, fizeram gol do azul, né? Vocês não respeitaram. Foram um palavrão. Não, tem que falar, mano. Tá bom. A Nathalie também. Eu? A Nathalie me confundiu com vocês dois, os nomes que não sabem. Tá valendo. Adriano. Certo, deixa eu ver aqui. O cara aqui é o Jorge. O Jorge. Jorge. E os acordos era sair, tocar a bola, né? Aí no caso você saía com a bola. Tocava só depois que já tava perto do gol que tocava. É verdade. E no caso você saia com a bola, era pra ser tocado. Entende? Uma penalidade pra você. O comportamento da equipe em relação a hoje? Foi respeitado. Teve alguma queixa ontem? Alguma coisa pra falar com vocês? Não. Foi tudo ok? Foi tudo certo? Tudo bacana? Mas tem muito respeitado.